E aí, galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Quem tá falando aqui é o Davi Silva Gameplays. E na gameplay de hoje, pessoal, a gente vai jogar um jogo chamado Typo Man. É, pessoal, não esqueça de deixar o like no vídeo, inscrever no canal pra ajudar o canal a crescer, beleza, pessoal? Vamos tentar chegar aos 700 inscritos ainda esse ano, esse mês, ou no ano que vem, no outro ano. Beleza, pessoal? E lembrando, eu vou deixar o link do jogo na descrição pra quem quiser baixar. E também o link do app do canal pra quem quiser baixar também, tá? É o segundo link na descrição, beleza, pessoal? É nóis e bora começar essa bagaça. Que merda, hein? Vamos dar start aqui, pessoal. É a primeira vez que eu tô jogando esse jogo, pessoal. E começou. Oxi, eu sou uma espécie de O? Tá, eu entendi que a gente tem que ficar rolando aqui, só não sei pra onde, pessoal. Tá, a gente tem que ficar rolando aqui pra algum lugar. Ah, entendi, pessoal. Acho que a gente vai ganhando corpo. Acho que cada letra que vai formando aqui a gente ganha um corpo, pessoal. Uma parte do nosso corpo. E a gente ganhou, pessoal. A gente já ganhou as pernas. Tá, a gente já pode controlar o personagem agora e andar com ele. A gente já pode pular também, que já melhorou demais. Eita, eu achei que eu morri se eu cair isso daqui, não morre não. Ih, ferrou, pessoal. Como é que eu vou subir aqui? Ah, tá. Eu ganhei o braço agora, pessoal. Ganhei os braços agora. Agora melhorou. Agora eu posso interagir com as coisas, pessoal. E também eu posso... Pronto, agora a gente pode subir aqui. Isso aqui eu não sei o que que é. E bora lá. Ah, tem um porém, pessoal. Como é que eu vou fazer pra esse, pra jogar esse H aqui em cima? Ah, tá. Eu posso jogar. Alguns quebra-cabeças nesse jogo exigem uma boa compreensão de língua inglesa. Se você conseguir avançar em algum ponto, pressione o botão. Tá, para ver uma dica. Beleza. É, pessoal, o jogo também... É, o jogo é bem difícil, ele tem uns puzzles difíceis aqui. Pelo que deu a dica ali. Puxa a alavanca. Aí. Vai, pulo. Se eu cair daqui, eu morro. Thank you.
Aí, pessoal. Era pra formar esse nome aqui pra conseguir ligar aqui a plataforma. Agora tem que esperar a plataforma descer aqui. Ô, caramba. Aí, pessoal, consegui. Eita, pessoal, já tem que fumar aqui pra nos matar o boss. Eu vou morrer, socorro! Aí tem que fugir dele, pessoal. Se fodeu! Doom está me perseguindo e a guerra que é. Por meu nome. A única coisa que tenho é o poder das palavras. Tá. E morri, pessoal. Ah, lazarento, me matou. Sobe, pessoal, sobe. Sobe, o que está vindo? Ah, não. Este voo use para recordar letras e novas palavras com rapidez. Arraste letras com o dedo para movê-las. Tá. Encontre e gere a palavra que abrirá um portão aqui. Ih, pessoal, lá vem. Eu não manjo muito do inglês, não, pessoal. Tá, vamos tentar uma letra aqui. Ih, pessoal. Ah, não. Propaganda não. Vamos pular essa propaganda. Dois mil anos depois. Ah, pessoal, acho que eu entendi o que tem que fazer aqui. Eu acho que eu errei, pessoal. Oh.
É, pessoal, tô perdido aqui nas palavras, não faço ideia do que tem que formar aqui. Ah, pessoal, entendi. Ah, agora eu entendi. Errei. É, pessoal, tá difícil aqui. Essa parte aqui tá difícil do jogo, hein? Tá difícil demais, pessoal, essa parte. A gente tem que tentar formar a palavra certinha. Mas tá difícil. É, pessoal, na moral, esse jogo é difícil, pessoal. Não é fácil não esse jogo, hein? A gente tem que saber pelo menos filtrar as palavras, senão. Esse jogo é cheio de puzzles, hein? Pessoal, esse jogo aqui, pessoal, é cheio de puzzles. Eu não faço ideia de como faz esse puzzle aqui. É difícil, hein? Vamos ver se a gente consegue. 2 horas depois. No prolongo, pessoal, do jogo ainda. Não tem como a gente voltar.
Uma hora depois... Pessoal, vou encerrar a gameplay por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Lembrando, pessoal, vou deixar o link desse jogo na descrição pra quem quiser baixar, beleza? Beleza, pessoal? Eu não tô conseguindo passar esse puzzle, então eu vou deixar... Melhor deixar essa gameplay pra... A continuação dela pra outro dia. Quando eu lembrar ou souber como fazer esse puzzle, eu trago outra gameplay, beleza, pessoal? Desse jogo aqui. É nóis, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Esse foi o vídeo, é nóis e falou!